Nossa, o que é isso aí? Parece sangue. Acho que aqui tem um monstro assustador. Socorro! Nossa, o que é isso? Perigo. Caia fora. Essa não. É melhor eu achar a saída urgente. Ué, mas que lugar é esse aqui? Parece tão normal, eu acho. Nossa. Mas que troço é esse em cima dessa cadeira, hein? Estranho, parece ser um cachorro quente. Não parece. É um cachorro quente. Então aquilo que eu vi agora há pouco era ketchup. Quem foi que fez tudo isso para me assustar, hein? Ah, ah precisava ver a sua cara, Davi. Ah! Foda-se coelho!